Oi, eu sou a professora Sandra Setmik e você já aprendeu esse passinho comigo, né? Bora lá colocar na música e dançar muito. E se você ainda não aprendeu, não fica triste, é só clicar aqui, ó, para aprender ele e depois dançar comigo, tá bom?
Maravilha! Oh, top, DJ. Muito top. E aí, conseguiu dançar? Deixa aqui nos comentários. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal para ter acesso a mais vídeos, tá bom?